journey, and she's triggered by loud noises that remind her of what she heard in Israel. She says when she's ready, she would like to finish her seminary program here in the U.S. And that 90 million, then on my case. Bom dia, gente! Primeiro dia hoje, chegou ontem, né? E ontem a gente tava muito cansado e a gente conheceu uma família de brasileiro. A gente já foi no mercado com eles, já jantou na casa deles, enfim. Ela filou boia e não tem nem vergonha nessa cara. E foi maravilhoso. Mas foi bem legal porque o pessoal é muito legal. A gente não imaginava conhecer ninguém assim, né? Ainda mais a gente conheceu nos voos ainda e veio conversando. Ele se ajudando, então foi bem da hora mesmo. E agora a gente tá, primeiro dia, né? A gente tá indo, já tá chegando aqui na Universal, que é o nosso parque preferido, né? Tipo, do casal. E a gente gosta muito de Jurassic Park, né? Enfim, e é muito bom aqui o Universal, então a gente vai aproveitar o dia hoje, vai ser maravilhoso e vamos mostrar um pouquinho pra vocês. Você começou a brigar comigo um monte de coisa. Você fez eu procurar o papel que você escondeu ali. E depois você saiu lá fora correndo. Vamos, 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 vamos. Aí, tá me filmando agora. Tô. Você dá um surto. Gente, enfim. Eu ia mostrar os lanches pra vocês, mas alguém esqueceu o muffin. A gente fez um lanchinho aqui de sanduíche mesmo. De quê? Peraí, a gente fez? Se o Alan tivesse... fez, porque eu estava trabalhando. De queijo, feito de peru e manteiga. A manteiga é muito estranha, ela é branca. Ai, não vai ser igual, né? E aí eu deixei congelando uma aguinha. É bom que já refresca aqui a bolsa. A gente ama muito esse biscoito. É o Fof. É o Fof antigo. Ó. É maravilhoso, tinha no Brasil, mas era o Fof, era da Nabisco mesmo, então era o mesmo. E antes mesmo da gente fazer, já vamos colocar em xeque. Ela congelou uma coca, ela disse que vai ficar uma delícia. É, eu acho que vai ficar sem gás e uma nhaca. Então na hora de abrir a gente vai ver se vai ficar ruim ou não, gente. Eu já fiz isso numa trilha e ficou maravilhoso quando eu cheguei lá. É uma só, porque eu só fiz uma. Eu vou lembrar porque eu só fiz uma, então... Enfim, gente, eu fiz com a minha prima, então ela é a minha prova. Aí depois eu mostro pra vocês. E já foi uma facada, né? Estacionamento. Então, é uma facada, aham. $30. E uns cartãozinhos da Nomad. Vou deixar o código de novo pra vocês, porque a gente precisa recuperar isso aí, gente. Pelo amor de Deus. Baixe e faça um depósito. Que vocês ganham até 20, né? Até $20. Eu acho que é 15 no momento, mas é até $20. Chegamos! E agora? Vamos ir na... Qual dos dois? No... acho que é da Universal, que a gente desistiu. Vamos começar a continuar. Ai, gente, é porque a gente faz o Iceland, a gente faz primeiro, né? Que tem dois. Uma pra direita, a outra pra esquerda. E aí a gente. Ah, meu amor, a gente deveria matar a Rocket logo. Não, depois a gente vai. Ó, ele tá já inventando desculpa. Não, eu quero ver se a gente vai. Oxe, a gente nem foi, uma montanha russa. Ele já quer, ó, desistir já. Ele já quer desistir. Mas eu não vou deixar, porque a gente vai na Rocket hoje. Vai. Ah, sim. Então tá bom. Que é muito, muito, muito lindo. A gente vai lá no Island primeiro, então. Porque tem as nossas
atrações preferidas, tem Jurassic Park. É muito lindo, ó. E aqui é o City Walk. É bem legal, gente. Aqui dá pra você vir à noite depois das 6 e não paga estacionamento. Só pra ficar andando por aqui, sabe? Sem entrar lá nos parques. Então é bem legal. Tem Hard Rock pra você fazer um lanche. Enfim, é bem legal. O clima aqui é bem gostoso. Essa montanha-russa do Hulk, maravilhosa. Depois a gente vai nela. Primeiro a gente vai lá na nossa área preferida, Jurassic Park. E olha que lindo aqui, gente. Gente, uma delícia, Hulk. Muito boa. Muito boa. A gente tá curtindo aqui, acabou de chegar. A gente chegou ontem aqui em Orlando. Uhul! E aí a gente vai compartilhar com vocês aí cada momento que a gente tiver. Aqui é a atração do King Kong. 45 minutos. Muito a legal essa. A gente ficou quantas horas? Ah, acho que umas duas. No mínimo. Porque quebrou da outra vez que a gente foi, a gente ficou lá dentro muito tempo esperando. Esse brinquedo aqui, ó. Depois eu vou tentar mostrar. Se tiver uma cadeirinha. Mas você tem que ter uma criança. Tava pensando em se não tem, né? Alguma pra alugar. Pra alugar, porque você tem que ter uma criança e deve ser muito incrível. Porque é em cima, assim, do parque, né? E é mais devagar e tal. Enfim, gente. Ai, meu Deus, estamos chegando. Jesus! Ai! Legal? Ó, gente, que bonitinho. E aí anda bastante ali. Nossa, tá vendo? Só que tem que ter criança, gente. Que injusto. Viu como tá bem tranquilo? Como tá o quê? Bem tranquilo. Ah. A pior montanha-russa do universo. Coaster, e a melhor atração do universo. Gente, então vamos na King Kong. Porque tava fechado o livro de dentro. Mas tá bom também, quando terminar ali, eu vou. Gente, essa atração do King Kong também é bem bonita. Olha isso. Isso aqui é só a fila. E é, nossa, muito legal. Da outra vez não foi muito legal, né? Porque a gente ficou 40 minutos, estragou. A gente ficou 40 minutos lá esperando. Ou mais. E a gente perdeu quase umas 2 horas. Mas agora de manhã tá bem tranquilo. Enfim, agora vai ficar escuro. Vou conseguir mostrar. Nico e Yati. Ah, que
Você tem que colocar a cara aí. É? Põe aí, cara. Tá escaneando, né? Sério? Dá até um soprinho ali. Beverages into the sink before placing it in the locker. This groundbreaking paleo veterinary science that was designed and developed right here in order to formulate the complex game. Coisa linda. Nossa.
Nossa, bem robusto, parece muito bom. Muito bom. Desceu também tudo aqui, ó, sem nada. Então, outubro está sendo, assim, maravilhoso. E várias filas, né, que estão assim. Então, tá bem legal mesmo. Não tá nada, ninguém tá aparecendo. Gente, a gente comeu da outra vez aqui.
Era bem gostoso, mas agora tá fechado por vigilância sanitária, porque tinha bastante pombo e tal. Vocês podem ver nos videozinhos dos meus stories que tinha pombo lá dentro. Enfim. E é lindo aqui também. É tudo lindo aqui. Ah, é, gente, ó, aqui, ó. A pior atração do universo. Não vão, não perca seu tempo. Veja alguns vídeos, sei lá, no YouTube, porque não vale a pena. Não vale a pena. Gente, aqui é Transformers e é um simulador bem legal que a gente foi da outra vez. Agora a gente vai na Múmia, que é da outra vez que a gente veio, tava fechado. Aqui é muito lindo, gente. Esse lado aqui é maravilhoso. A gente parece que tá, sei lá, anos 60, 40, não sei. Mas, ó, Saloon. É muito lindo, olha isso. Construção, é tudo muito lindo. Bastante pisca-pisca, né? É lindo demais. Agora sim, gente, ó, tá aberta. E a gente vai. Ai, tô animada. Gente, agora estamos finalizando. E adivinha quem não foi na Rocket? A bonitinha tá linda. A gente não vai porque tá com dor no pé. Gente, mas essa semana ele não foge. Olha que linda. Porque a gente tem mais 4 dias de Universal. E aí, com certeza, alguma a gente vai. Algum? Já viu, né? O próximo dia. Não, mas o próximo ela dia. Não, tá funcionando. Não, isso é verdade. Ó. Será que ela para de funcionar à tarde? Porque a gente veio e tava tarde o outro dia. Era por causa da chuva. Ah, era por causa da chuva. Enfim. Então, gente, os próximos vídeos vão ser do outro dia. Que a gente vai vir aqui, então a gente vai na Rocket, vai na dos Minions que passou ali, vai em alguns brinquedos que a gente não foi. E é isso. Vamos deixando aí o seu joinha, tá? Se inscreve no canal, pode ajudar a gente, pode ser de vocês. E é isso. Tchau, tchau, gente. Eu sei, por isso que eu tô tirando foto.